cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Uma nova plataforma de pagamentos de boletos deve ser implantada a partir de março, segundo a Federação Brasileira de Bancos, a FEBRABAN. Com a mudança, além de pagamentos de boletos vencidos em qualquer agência bancária participante, a nova plataforma permitirá a identificação do CPF do pagador, facilitando o rastreamento de pagamentos, que irá funcionar assim. Após a realização do pagamento, uma consulta será feita à nova plataforma para checar as informações. Se os dados do boleto forem iguais àqueles que constam no sistema a ser implantado, a operação é válida. Mas em caso de irregularidades, o pagamento do boleto não será autorizado e o consumidor poderá somente realizar o pagamento no banco que emitiu a cobrança. A nova plataforma de cobrança está sendo implantada para trazer menos transtornos para os consumidores, que além de poder pagar o seu boleto vencido em qualquer agência bancária, não receberá mais boletos não autorizados.